Exatamente, Beyond. E assim, como você falou, tá feio. Tá feio. O cara virou uma piada. O cara virou uma piada internacional. Internacional. O brasileiro, aqui no Brasil, a gente não tem muita noção. Não tem muita noção, porque não tem ninguém que fala isso aqui. Não tem ninguém. Você entra aí nos canal grande, ninguém fala isso aqui, ninguém comenta. Ninguém traz aqui o que que tá acontecendo lá fora. Esse cara virou uma piada. Virou uma piada. Ele foi massacrado, massacrado internacionalmente. Todos os sites que você imaginar, mundiais, gigantescos da indústria, estão comentando isso aqui. Você entra em qualquer página, qualquer página americana, Facebook, páginas na internet, qualquer lugar, e você vê os comentários, o pessoal tá massacrando o cara. O cara virou uma piada. É, não é só americano não, cara. América do Norte, Europa, tá todo mundo massacrando o cara. A comunidade em peso tá humilhando o maluco. Exato, exato. Aí aqui no Brasil, o canalzinho, né? O canalzinho fulano otário BR, né? O cara se acha, né? O cara acha que vai trazer aqui a fake newsinha dele, né? A chamadinha bacana, descolada que ele vai criar ali, né? O tema, o tópico do videozinho dele aqui no YouTube. Ele acha que não, nossa, a PlayStation tá, nossa, o PlayStation tá dominando. Os caras se acham. O cara é um trouxa, um otário, né? O pessoal que acredita isso aqui, amigo, acorda pra vida. Acorda pra vida. Internet não é Brasil, não. Tá? A realidade não é esse todinho que você tá tomando, não, meu amigo. É? Sai dessa bolha, desse buraco aí, vai buscar a notícia lá fora. Né? O PlayStation é uma empresa gringa, né? Japonesa, americana, hoje em dia nem sei mais o que que é, né? A Microsoft, que é uma empresa gringa, né? Essa compra é em cima da Activision, que é uma empresa gringa, vai passar por órgãos regulamentadores gringos, então assim, tudo é gringo. Aí você quer vir buscar notícia aqui no Brasil, um canalzinho furreba aí, do cara que é claramente fanboyola? Me poupe. E poupe, a realidade é que ficou muito feio, né, Bio? Ficou muito feio. Esse cara virou uma piada. E, como você falou, Bio, assim, pode ser que o dano que esse cara vem causando aí pode ser irreversível. Porque, como eu falei no começo, se eu fosse o Phil Spencer, quando essa compra for concluída, meu amigo, eu ia vir aqui com tudo, né, pra destruir a Sony. E eu iria destruir facilmente, tá? Facilmente. Porque já saiu pesquisa aí. Já saiu pesquisas, tá? Oficiais. Tá? Os números aí são mais ou menos esses, né? Quando for concluído isso aqui, estima-se, que o número de assinantes do Game Pass vai pular para 1 milhão de assinantes. 1 milhão, desculpa. 100 milhões de assinantes, que hoje é na casa ali dos 25, 26. Então vai assim, triplicar, né? Quadruplicar o que já tem hoje. Você tem noção do que é isso? Se hoje já entra uma grana violenta, imagina entrando 4, 3, 4, 5 vezes essa grana. Fora que nós estamos falando da Microsoft, que é a segunda empresa mais rica do mundo. Então assim, a Sony querer vir bater de frente com a Microsoft no campo financeiro, chega a ser assim, absurdo. Esse é o cúmulo do absurdo. Uma piada. É a mesma coisa que eu abrir uma hamburgueria aqui de esquina e querer ir lá concorrer, bater de frente com o McDonald's. Chega a ser cômico. É cômico. É lógico que não vai dar certo. Então,
como eu falei, se fosse eu, Biondi, se fosse um cara assim, sangue no zóio, não sei qual que vai ser a postura do Phil Spencer da Microsoft, mas assim, se for metade do que eu tô imaginando, se prepare, hein? Se prepare, porque assim, vai dar merda gigante pra Sony aí, hein? Cara, tipo, pra mim a saída da Sony era tão clara nessa história toda, era só, tipo, eles darem uma política de boa vizinhança, tipo, ah, olha, se vocês manterem COD exclusivo aí, COD exclusivo não, se vocês manterem COD multiplataforma aí com a gente, né, se a gente pode fazer aí uma negociação aí, talvez, de troca de exclusivos pra gente manter o contrato aí, olha, vocês mantêm COD na nossa plataforma aí durante ad infinito e a gente taca uma meia dúzia de exclusivos aí pra vocês, uns exclusivos que já são mais velhinhos e tal, tipo, ah, a gente lança aí um Miranha aí no Xbox, sabe? Mano, é business, cara, vale tudo. Só que os caras ainda querem dar uma de donos da bola, cara. Eles ainda não entenderam que a Microsoft veio all-in e ela está disposta a gastar a grana que for para obter uma fatia violenta desse mercado. E se a Sony não se cuidar, continuar com esse joguinho de ah, eu sou a empresa, eu sou veterana na indústria de games, olha só, meu primeiro console foi um puta sucesso de vendas, eu revolucionei a indústria, beleza, tudo bem, mas história não bota comida na mesa. Bom, a não ser que você seja professor de história, talvez. Mas no caso da Sony, eu acho que não é bem o caso. Porque por mais que a Sony tenha toda essa história que eu respeito bastante e adoro, né? Porra, não tem como uma pessoa que cresceu aí no final dos anos 80, no anos 90, não ter algum tipo de apreço emocional pela Sony, pelo que ela fez na indústria. Mas emoção de cu é rola, como diz o ditado. Por mais que eu ame a Sony, né, pelo que ela representa, pelo que a PlayStation representa, eu amo o meu bolso muito mais. Então, se a Sony continuar dando uma de espertinha, meu irmão, não tem o que fazer. É tipo, uma sala à vista, baby. Nossa, sei o quê. Ah, a Microsoft vai fazer um monopólio, porra. Se a Sony deixar, ela faz mesmo. Não cabe a mim impedir que a Microsoft faça um monopólio na indústria. Cabe a porra da competição da Microsoft, né? A Sony, a Nintendo, cabe a eles impedir que isso aconteça. Ah, mas os órgãos regulatórios. Órgãos regulatórios de cu é rola também. Porque no final das contas, a Microsoft é uma empresa americana e por mais que ela tenha todo esse histórico aí de já ter entrado em conflito com esses órgãos, né, e ter tentado monopolizar o mercado, no final das contas, a gente sabe que no final das contas, o lobismo ali nos States impera hard. Né? Essas empresas mandam e desmandam na política do país. Então, meu irmão, a Sonic se vire nos 30 e pare de dar uma de arrogante e perceba que a posição dela hoje não é a posição dela de 5 anos atrás, 6 anos atrás, e comece a fazer alguma coisa. Inclusive, política de boa vizinhança com a concorrência. Não adianta tentar dar uma de ai, nossa, somos vítimas. Olha só, essa empresa gigante engolindo a gente. Porra, vai tomar no rabo, né, velho? Sério mesmo que olha, o Phil Spencer disse que ia cumprir o contrato. 3 anos, se não me engano, saíram os contratos. E aí depois mais 3 ou 4 anos. Eu não sei exatamente qual foi o tempo aí que ele falou. Mas, assim, somando, vamos supor que sejam esses os números exatos. A Sony tem 7 anos para desenvolver um exclusivo dela que bata de frente com Call of Duty, com todos os recursos que ela tem. Ou que pelo menos suplemente a falta de Call of Duty no dia que ele não existir mais na plataforma. Então ela tem todo esse tempo para desenvolver uma franquia, para desenvolver um jogo, ou até então para desenvolver alguma espécie de acordo com a concorrência. E em vez disso, ela vai usar esse tempo para ou desenvolver alguma coisa, né? Gasta dinheiro para ganhar dinheiro. Ou conversar com a concorrência. Vamos fazer um combinado aqui, um bem bolado. Em vez de ela fazer isso, ela vai chorar pro público. Fucking sensacional. Parabéns. Parabéns, Jim Ryan. Continue assim. Assim a Sony vai longe. Vai longe, buraco abaixo. Buraco longo. Bem grande. Sem fundo. Vai longe dentro desse buraco. É como você falou, né, Biondi? A Sony é o gordinho ali que é o dono da bola e acha que vai sair por cima, né? Ah, vou pegar minha bola aqui. O que ela não conta, né, meu amigo, que no meio desse jogo de futebol aí tem outro cara ali que não tem só uma bola. Ele tem 100 bolas.
Então, se o gordinho for embora com a bola dele, não vai fazer diferença nenhuma. É isso que ele não tá, não entendeu ainda. A luz é perfeita, puta merda.